Salve, salve família! Bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor. Hoje eu vou conversar com dois integrantes do Massacration, o Detonator e o Metal Avenger. Muito obrigado por virem aí, senhores. Assim, É uma honra receber é, ícones do metal internacional. Se Prazer não... é todo seu. É, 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 de fato, obrigado. E, e não talvez do metal internacional seja a Pequenar o Massacration, né? Talvez do metal. Cosmológico, né? Universal seria o termo correto. Universal, universal, então. Tá. Você é... tá bem, detonator? Senhor doutor detonator. Você tá bem, senhor doutor detonator? Sim. Tá. E você? Eu tô bem também, graças a Deus. É... Bom, antes da gente continuar isso aqui, deixa eu falar do patrocinador de hoje. Ah, o patrocinador! É assim que começa. Não, não posso? Cê já começa falando do patrocinador. É assim que funciona o, o sistema de podcasts. Mas aí fica tranquilo que a gente vai ter bastante tempo para falar sobre os senhores também, assim, que Sim. é muito importante. Quanto tempo mais ou menos você vai falar sobre o patrocinador? Sei lá, cara, um minuto. Porque é. a nossa imagem Eu vai quero... ser uma droga atrelada. Não, não vai. Olha os patrocinadores. Ó, então. Tome esse, tome esse cuidado, Vitão. Ó, não coloque a câmera no senhor Dr. Detonator e nem no senhor Dr. Metal Avenger. Eu quero, por favor, um minuto a mais de entrevista no final. Tá. Pra compensar de réplica, esse... réplica e de tréplica. Tá bom, fica tranquilo. Por favor, tá Vou bom. contar aqui. É, bom, então, ó, o episódio de hoje está sendo patrocinado pelo Felipe Mid, que é uma bebida, a base. De, ela, é, ela é um fermentado de mel, tá bom? É como se fosse um vinho, só que em vez de usar uva, você usa mel para fabricar. Você não, né? O Felipe, que é o cara que fabrica. E as é, abelhas? É, a, ele, ele compra o mel das abelhas e, e, e usa para. Mas pra elas são feitas de abelhas ou para ficar forte com pedaços de abelhas? Se, eu com, cer com certeza eu posso. É, para o Felipe mandar para vocês com um pedaço de abelha. Assim, é, que é porque mais... Aí é muito mais forte e é muito mais poder. O detonator tomou um pouco. O... É? É. É bom para a garganta. Abelha. Pedaço de abelha. Pedaço de abelha. Okay. Tá. Então, ó, mas esse não tem pedaço de abelha, assim. No... Que vai... Se você não for metal demais, você vai preferir sem pedaços de abelha, tá? E, cara, tem dois sabores novos que são da linha Fresh que eles foram pensados para você é, tomar agora nesse final de ano aí nessa nessa é, temporada mais quente do ano no verão então dá pra você tomar é para você tomar na verdade bem geladão certo curtindo uma piscina curtindo uma praia ou qualquer outra coisa que se faz no verão aí também você tá geladão pra ficar no tubo água no tubo água a pessoa descer tomando um Felipe Mid no tubo água é. acho que daria uma boa peça de propaganda né é sabor açaí? que sabor é sabor limão e sabor abacaxi, cara. Tudo a ver com verão. Entendi. Tu não acha? Não, pensei que fosse açaí. Açaí tem mais a ver com verão? Tem Já mais é a uma ver. ideia para o menino aí. fazer é. de sabor. Felipe, açaí. aí, ó. O sabor açaí é um pedido do detonei Ou sabor vodka também, tem muito a ver com verão. Então, isso sabe, sabe que tem, uma, um, tem um pessoal que acha que essa bebida ela é um xarope sei lá, água, mel e adiciona ali vodka ou adiciona cachaça, mas não, na verdade é fermentado e o teor alcoólico vem naturalmente pelo processo de fermentação. E dos, de, dos, dos seis sabores, dois são novos, que é o de limão de abacaxi, da linha fresh, e, e os outros quatro já participaram de vários é, concursos, inclusive um concurso internacional o último que eles participaram. É, dois sabores ganharam medalha de ouro, dois sabores de ganharam medalha de ah, prata. Então me dá-me um golinho desse negócio aí. Eu vou te dar logo duas duas garrafas hum. para você degustar nos teus momentos de lazer. No Toboágua? No Toboágua. Hum, ok. Muito obrigado. Fresh pineapple. Fresh pineapple. Sim. Pineapple. Eu gostei desses Paella. machadinhos aqui. Eu gosto de coisas com machados e. Tu gosta de. Espadas. Você gosta de machados. E espadas. Essas e esp... coisas de viking no heavy metal são muito poderosas. São muito poderosas, muito constantes também, né? Sim. Tem bastante lá. Somos amigos do Thor. Eu imagino Odin. Odin também? Também. O Odin é o pai do Thor. Sim. Então, somos compadres, na verdade. O Deus Metal. Conan, bárbaro. Conan, né? São todos compadres. O Deus Metal e o, e o Odin são compadres. Caralho! É. Que interessante, não sabia não. É exatamente. Então, eu acho que, que os metaleiros é, se sentiriam muito à vontade tomando Felipe Mead, uma bebida poderosa. Aí, mas nada disso vai passar porque não autorizamos. A vinculação Apagamos da a imagem. Vinculação. Isso. Eu entendo, eu, não... eu entendo. Não, nós não... aceitamos as bebidas de cortesia, mas Mas aceitamos as bebidas. Nós não queremos nenhum vínculo. Exatamente. Tá. Deixa comigo, na hora da edição eu vou resolver isso aí, tá bom? Tá, tá bom. Certo. Até porque esse episódio, se vocês não sabem, ele é gravado. Mas ó, você entra lá em philippemidio.com.br, você pode comprar os seis sabores, que é os dois que eu falei, o da linha Fresh, o de abacaxi e o de limão. Tem o tradicional, que deu origem a todas as outras, o Frutas Vermelhas, que é o favorito da galera aqui, é um pouquinho mais doce. Tem o Double Oak, que é um pouco mais seco, é o meu favorito. E tem o Oak aged maturado com lascas de carvalho. Vocês sabem quanto custa uma lasca de carvalho? Que sabor tem elástica de carvalho? Cara, ela tem um sabor de. assim, lembra um pouco o carvalho. A madeira. É tipo o que? Uma batata chips? Só que de madeira. Entendi. Ah, o pica-pau deve gostar muito desse. É, mas ele dá, ele dá um sabor totalmente é, diferenciado e fino. Eu particularmente não gosto de pau. Quem quiser. <laughs> eu prefiro outros sabores. Você prefere o pica ou o pau? Nem pica, nem pau. Eu prefiro outros sabores. Morango. Açaí, como eu já disse. Ah, tem frutas vermelhas, que eu acho que vai apetecer o teu paladar. Pode talvez. ser. Talvez. Pode ser. Adoraria. Então, ó, você pode comprar Felipe Mídia agora, é só entrar aqui no. Tem o QR Code aqui, tem o link também aqui no comentário fixado. pode entrar em flipemidia.com.br e usar o Pum Flow 10 para ganhar 10% de desconto na tua compra, beleza? É importante que para consumir, para comprar bebida alcoólica, você precisa ser maior de 18 anos, tá? É, e beba com responsabilidade aí, tá bom? É isso. Tem figurinha? Deixa eu ver a figurinha. Ah, isso daí é uma representação, ah, é uma de certa forma é uma homenagem a hum. Senhor Doutor Detonator e Senhor Doutor Metal Avenger. Hum, achei... Metal Avenger não é doutor? Não ele é o quê? Não é só Senhor. Guitarrista. É guitarrista. Então, então, se... o guitarrista é Metal meu. Avenger. Mas gostei muito. É. É, achei que ficou meio diferente. Tem, tem mais cabelo no peito aqui do que eu. Mas eu gostei. Gostei bastante. E eu gostei desse detonito com 9 anos de idade. Você pode Como pedir pra fazer um quadro dessa, dessa imagem? Eu, eu faço um quadro e mando pra vocês, deixa comigo. É. Você que tá assistindo, você pode resgatar esse, essa figurinha, esse emblema. Totalmente de graça. Você foi sequestrado? Hã? É, não, é pras pessoas, elas podem ter na própria conta, entendeu? No próprio perfil, se elas quiserem. Isso é NFT, tá vendendo NFT do Massacre, é isso? Não, não, não é, não. Na verdade, a gente tá dando uma figurinha que não é NFT. Não é NFT. Oh. Relaxa. Se, for, se eu tivesse vendendo alguma coisa... Você já pegou já o patrocinador atrelado à nossa imagem, agora você quer vender NFT do Massacre? Mas eu te dei água PRE, pô. Sem gás. <laughs> Olha, cara, queria te advertir que se você não fizer perguntas inteligentes, ah. nossa entrevista vai ser só baboseiras, porque o Detonator aqui do lado. Isso não é entrevista, ele isso bebeu, é podcast. Ele podcast é um uma entrevista. Ele bebeu podcast um é um papo descontraído. Tá vendo? Tá. É isso que eu tô dizendo. Não, deixa comigo, deixa comigo. Entra lá em nv99.com.br resgatar e usa o código Massacration, tá bom? É, você tem 24 horas de fazer isso, depois a gente para de emitir. Só vai ter acesso a, a, ao emblema quem resgatar nesse período. E aí você pode usar para completar a coleção, para adornar o teu perfil. Olha é você cara. Tá com cara de NFT, cara. fica NFT, não, Você com cara de NFT. Pô, talvez ver. eu transforme em NFT, mas se eu transformar, vocês vão ficar sabendo, fica tranquilo. Tá? Cara, eu, a primeira coisa que, que. Senhor! Cara! É que eu tá tô pensando? falando com o Metal Avenger. Ah, tá né? bom. Tá falando comigo. <laughs> o Metal Avenger, é, como é que é a relação. Do Massacration com o Coração Melão, cara. Nós não temos relações com bandas de axé ou outras, outros estilos musicais. Nós somos metaleiros ortodoxos. Ortodoxos. Tá. Se bem que, né, assim, o verão, Salvador, é um ambiente agradável. Então, de vez em quando, talvez, pode... Acontecer de nos encontrarmos. Tá. Entendi. Mas, o, mas o, pelo que eu tô entendendo aqui, o Metal Avenger, ele é muito é, seguro da própria posição quanto metaleiro e não curte muito outros ritmos em geral. Assim. O que você que pensa sobre a onda trap, por exemplo, que tá tomando o Brasil? Trap? É. Trap para mim, traduzido, significa trapo. Eu não ouviria uma música que se chama Trapo, entende? Aham. Uh -huh. heavy metal é metal pesado. Sim. Assim é meio tosco também a tradução. O né? que? A tradução só pô. Como ousas ah, tá. É legal. F então. É. Insolente. Caralho tá O meio... metal é vida. Metal é flexibilidade. Metal é esporte. Metal é tudo. É flexibilidade? Claro que é. Eu, eu sei que o metal, ela, ele proporciona uns momentos de um espacate belíssimo, não é? Não viu nunca David Lee Roth? Eu já vi, eu já vi Detonator. Paca, aprendeu comigo. Entendi. Porque os high kicks e todos aqueles pulos em alta definição de espacates foram uma criação minha que o jovem David aprendeu comigo. Entendi. Interessante. É, porque vocês... É, são... Somos ginastas. Além de serem muito relevantes no mundo do metal também, né? Nós somos o metal. Não, nós somos a, a raiz genealógica do metal. Do massacre provém todas as outras bandas e estilos musicais. E sabe não... a árvore genealógica? Uhum. Não existiria se não fosse a raiz, a semente. Massacration é a semente da árvore genealógica do metal. É, cara, você como entrevistador deveria se informar mais. Ele não mais é entrevistador, ele é Podcaster. É uma coisa nova. Não é a mesma coisa? Não, é coisa de jovens. É tipo um jô da internet? É um tipo de jô jo, jo jovem. Jo jovem. É um jô jo jovem. É, é e assim, eu como grande fã é, do Massacration, é, minha favorita talvez seja Metal Milkshake. Metal Milkshake? É, talvez seja minha favorita. É, eu que, assim, eu, uma, coisas que. Só que... por causa de comida, né? você Porra, Milkshake. Hot dog. Sunday. Ah, aí você adora a música, é isso, né? Mas Michael temos... Jackson. Michael Jackson. <laughs> Metal Milkshake é uma música que é cultura. Música deveria ser cultura. Você quem pega? Escreveu, quem compôs Metal Milkshake? Eu. Toda a criação Massacration. Massacration Fui eu que fiz a letra. Você sabe disso? Você sabe disso? A música também. Fui eu. Tá? No disco. Nesse no... caso fui eu. Tá. sozinho é, nós deixamos ele colocar essa música no disco porque a gente percebia que o passou Brasil... no, de no padrão de qualidade do grupo e a gente permitiu, permitiu. mas é porque nós somos magnânimos é... fogão seu nome fogão fogão o que fogão. Que tem fogão seu nome qual é? meu nome é Igor Igor porque é. você chama de fogão o que tem a ver não sei não sei, porque tá saindo fumaça, né? Tá, tá. Mas. Figor. Igor. Igor. Qual, qual que nome eu teria no metal? Igor. Depende do nome que você. Metal bear. Metal. Tá. Gostei. Metal, metal bear. tá High Depende o nome. Que v... Presuntor. Presuntor é legal. Presuntor. Presuntor, Presuntor é um tá, nome né? forte. É uma forte, e eu acho que tem a ver com a minha personalidade mesmo, presunto. Pronto. Isso é uma outra parada que assim, Metal Avenger e Detonator não são é, nomes comuns para meros mortais, né? É, esse nome vem de, sei lá, uma inspiração do Deus Metal ou foi a mãe de vocês já predestinado? Tipo, sei lá. Vocês foram a mãe de você já estava bem predestinada a ter vocês, para que vocês fossem o um metal e tal? Ou foi um nome que veio é, inspirado pelo Deus Metal? Como é que funciona isso para vocês de nome? Nascemos como as pessoas normais, pessoas qualquer, né? meros mortais. Mas quando assumimos a missão do heavy metal, escolhemos um nome e fomos batizados pelo Deus Metal. E esse nome. É parte do nosso sucesso. É responsável pelo nosso sucesso. Juntamente hum. com o numerólogo Oswaldo Souza. Também. Oswaldo Souza? Ele Sim. não é matemático? É, ele é numerólogo, matemático, ele ajuda a botar os nomes das pessoas, os artistas. É, o meu eu fiz com o Walter Mercado. É outro cara. Também, muito bom. Só que ele era mais da América Latina, né? Mas o Walter Mercado é, mas figura eu, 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 vim, eu peguei um voo, eu vim aqui, eu fui na Colômbia fazer um, um show. É mesmo? É. Eu tenho uma banda solo, você não sabia? Qual é o nome da banda solo? É. Metallion. O quê? Me... Meu quê? <laughs> Metallion? Nunca ouviu? Não! Tá desinformado, hein? Tá. tá fazendo muito sucesso. Eu vou ouvir. Pode ouvir. Metallio! Não vai se arrepender. Tá bom. Eu não queria que você soubesse, porque. Vai entrar numa de querer cobrar direitos autorais e são todas as músicas minhas, viu? Eu compus sozinho. Não, ah, e as músicas que eu fiz com o Coração Melão também não tem nada a ver com Massacration. É essa, nada, nada a ver, nada. Vamos com a... o Metal no chega. A gente está falando do Metal é no é verdade, chega, Uma entendendo. música que fala sobre cultura, né? Porque nós quando viemos ao Brasil percebemos que os brasileirinhos burros não sabiam falar inglês. Tá. E a base do heavy metal é a língua anglo-saxônica. Porque é, é o diabo fala inglês e o metal é do diabo. O diabo é o pai do rock. Tá. E se as músicas são em inglês, é porque o diabo é americano. Faz, então, todo faz todo sentido. No começo do Massacration era assim. Então, para ensinar um pouco de português para os brasileirinhos ignorantes, fizemos uma música que ensinava uma aula de inglês para os brasileiros, que é Metal Milkshake. São palavras sortidas jogadas ao vento para que as pessoas fossem no dicionário, traduzissem para começar a querer aprender inglês. E por que, que tem Michael Jackson em Metal Milkshake? Porque são palavras impactantes em inglês. Como McLaren. É que Michael Jackson é um grande ídolo de uma outra vertente musical que não é Mas metal. é porque os brasileiros eles só conhecem as palavras americanas mais óbvias, né? Eles não têm conhecimento de línguas estrangeiras e, né? e Michael Jackson falar fácil para que eles entendam é uma palavra é um nome que todo mundo conhece mesmo sem saber quem é Michael Jackson e tem cara de palavra em inglês Michael Jackson e tu considera que é um nome poderoso também Michael Jackson é uma junção de nomes interessantes assim como as novelas mexicanas que têm nomes duplos é verdade é verdade. Podemos até tocar um pedaço de Metal Milkshake, se você quiser. Metal Avenger, é, o senhor guitarrista Metal Avenger tocaria? Poderia tocar. Por que não? Toca um pedacinho já que ele gosta tanto da música. Eu gosto, é minha favorita. E vocês podem aprender um pouco de inglês. Funciona, funciona sempre muito bem. Então que você quer cantar? É o canto qualquer tom, tá? Canto qualquer um! Vamos lá então. Todos nas telinhas do computador do outro lado da telinha do computador. Já, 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 já. Todos já, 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 já. Hot dog, milkshake. Vai, de novo. Deixa eu cantar Hot dog Milkshake Sunday May Day People Table Walkman Umbrella Let's All Quer ouvir mais palavras em inglês Round one Fight! Final lap! Start! Game over! Playstation! Atari! Tá bom! Nossa, eu fico impressionado sempre com esse... Metal! Não, eu fico impressionado não só com a potência da voz de Detonator, quanto com, com a, o poder do vibrato de Detonator. You e o drive. A, e a, e a, a, a habilidade monstruosa e na velocidade da luz de Metal Avenger. É impressionante. Eu também me impressiono às vezes. Até me atrapalha um pouco a tocar, me desconcentro. É mesmo? Porque você, fica, você é muito fã de você mesmo, eu imagino. É, eu fico pensando, falando, nossa, como eu estou tocando bem. Como eu posso tocar assim? Como é possível? Aí às vezes até me desconcentro. Mas não erro, claro, né? Nunca erro. É, não. Com certeza. Só me desconcentro. As pessoas que ouvem errado, né? As pessoas ouvem certo. Tá? Na, nada acontece. Só na minha mente que eu fico com esse dilema, mas a música continua. Entendi. É, porque a música é, é o mais importante. É fluida. É tipo o nome do seu podcast. É podcast o nome é Flow. É isso aí. É fluido. Entendi, entendi. Cara, e assim, qual, como é que é o cuidado que vocês tomam? Assim, grande parte da personalidade é, do Massacration tá atrelada não só ao poder da voz ou ao poder das habilidades musicais, mas também na vestimenta e nos cabelos, né? O cabelo, por exemplo, de Metal Avenger ali parece muito bem cuidado. Assim, o... Cada um tem um estilo velho. de cabelo, né? Uh -huh. o, o, por exemplo, você conhece uma banda chamada Aerosmith uh -huh. O Steven Tyler, <coughs> que... Desculpa, gente. estava precisando fazer isso. Normal, tá. na Terra do Metal, né? Esses. É, é sinônimo de felicidade. São gutu... um gutural é um poderoso. Né? O um como os porcos, uh -huh. né? Quando eles exprimem fel felicidade, não? É a mesma coisa que Metal Avenger. Que imitou o Steven Tyler, imitou o estilo de cabelo de Methoven. Dá pra ver, bem claro. Imitou dizer. mal. Imitou, imitou, ué. Na verdade, o Motley Cru também imitou um pouco, o Wasp também imitou um pouco. Todo aquele movimento hard rock. E algumas bandas de trash também, tipo o Anthrax, imitaram bastante. É. Tá. O teu já é um outro estilo mesmo, assim, é bem mais lisão e tal. É, o eu meu cabelo eu... já é um estilo mais Mara Maravilha. Ele gosta da franja, é ele... uma franja assim. É, ele é um estilo de franja que foi muito adotado pelas apresentadoras infantis dos anos 80. É verdade. E não sei porquê. A Xuxa, a Mara, a Mariane usavam muito a Angélica. Eu já tive uma namorada que tinha um cabelo assim. Igual do Sr. Doutor do Neitor. É. Porque... Ela também usava umas calças apertadas assim. E. Tu não Ela, ela não, tinha cara. até uma bundinha um pouco parecida com a sua. Mas não era você, não. Não era ele, não. É? Era não, uma claro namorada que... mesmo. Não. Não. Eu? Não. Não. Mas como eu gostava, viu? Ela era quente. Você falou que. Vocês estavam falando que a. É, inclusive, as, as apresentadoras de, de programas infantis dos anos 90. Sim, 80, imita... 90. Mariane, Mariana. Estavam Mara, imitando vocês. Xuxa, imitava... Deixa eu dar uma olhadinha. Imitavam. É exatamente é, assim. É, é. Oh. Muito parecido mesmo. Você tá é. ficando velho, você tá ficando sem vergonha, rapaz. Ah. Saudade. É, mas... Vamos continuar, é melhor. Tá. É... A calça aqui é muito apertada e pode acabar me machucando. Entendi. Quanto. Isso significa que vocês existem. A... O Massacration existe. É. O quê? Desde 80 e pouco, por aí? Nós criamos o heavy metal. Então, enquanto as. Fábricas de Birmingham, England, ficavam com aquela pataquada de Tony e Black Sabbath, já fazíamos o nosso som há muitos anos antes. Na terra do metal. E como faz para chegar na terra do metal? Sabe onde fica a Groenlândia? Sei. Já jogou War? Sei, sei onde fica a Groenlândia. Então, é, fica ali entre a Groenlândia e a Índia. Metal ah, Land. Ali... Fica ali, assim. A entrada Nossa. é pela Escandinávia, né? Ah, é? É, é. Você pega um ônibus para Metal Land. Mas aí depois você vai sentido o né? E o que, que, que você precisa? Que tipo de passaporte ou, ou visto você precisa para chegar na Terra do Metal? é só pegar o ônibus. Ah, é? Só chegar lá e curtir. É, você pega o um ônibus para a Terra do Metal e desde 2005 sem reajuste, hein? Desde Nossa, 2005. O prefeito lá é bom, o presidente, sei lá. Sim, sim. É. Metal Land é uma república monárquica. Tá. É uma monarquia, Você desculpa a minha eu... ignorância, mas quem, quem, que é o, quem que é o rei, então? O rei de Metal Land? É. Nós. Massacration. Tá, Massacration é um, é, um é um conselho, então, que reina sobre Metal Land. É tipo os Cavaleiros da Távola Redonda. Entendi. É o Massacration. A gente manda soltar, manda prender. E você pega esse ônibus que custa um real. Um real, só que um você real. pega lá na Escandinávia. Então, o problema é esse, né? O problema é ir no ponto de ônibus. E pagar, aí, ônibus. E, e, e pagar em real também, né? Tem, é. que, tem, que, tem que basicamente ir no, na casa de câmbio antes. Aí tem que pagar com a, com a nota de um real. Nossa, é um problema sério mesmo, então. É, é. Um é, real. é Nem fica se preocupando com isso, não. Se alguma vez você quiser ir pra lá, só fala com a gente que a gente te dá as orientações necessárias. Porra, legal. Obrigado. Fico honrado até. E assim, é, tá chegando hoje, dia 28 de dezembro, né? é, o, é o dia que, tá, que vocês estão assistindo isso. E. Isso! O senhor Doutor Detonator. é a maior tá... entrevista que esse site. Site? Que é? Como é que é o nome? É podcast. Podcast, tem. tem com certeza, será? eu não tenho a menor dúvida. É, inclusive, tô bastante emocionado. É, você tá, o senhor. Podcast, doutor? o nome? É, podcast. Ah. Tem alguma coisa a ver com gato? Ah, não. Tem, por acaso tem algum podcast com o nome de podcast que fala de gatos? Acho que Podemos não. Eu patentear acho que esse, não. esse assunto é relevante, pelo menos. Não, foi, que tu gato? Que foi tu que puxou, pô. É, não sei por que Você conversando puxou? Isso. Ele tá estava fazendo, tá fazendo outra pergunta. Você puxou outra coisa de gatos. Eu puxei. Eu estou foi aqui. Você... A entrevista, que conduz é ele. Uma entrevista é podcast! É, tipo é que um... o Metal eu... Avenger, ele. ele estou não... perdendo a paciência. É por isso que eu imagino que seja por isso. Que o Detonator, ele fala muito mais pelo Massacration que os outros integrantes, porque talvez o Detonator, o Sr. doutor Detonator, esteja mais é, por dentro das coisas que estão acontecendo em 2022. Eu imagino que os outros acabam ficando muito ocupados, né? Dirigindo a terra do metal, eu imagino. É por isso que o Detonator fala mais que os outros? A minha única ocupação é compor as músicas do Massacration. É? Minha única ocupação. Eu já não, eu já sou, sabe, Bono Vox. Uhum. Então, Bono Vox é uma imitação de mim. Que vai na ONU, né? Eu não vou na ONU, vou no ONU. Conhece o ONU? Não. ONU? O ONU? Em que lugar lá que tem pessoal que. Enfim. Eu ele vou estava no... agora, ele eu acabou vou... de chegar da COP22. 22 de nós somos pessoas da Tóquio 22, isso. Cop, idiota. Ah, no negócio Você dos policiais. Lembra? Os policiais. Cop 22. Você chegou Que tinha o Robocop. É, o Robocop. O, o Murphy. É, ele estava lá também. O T2, T2D2, aí 2D2. Estavam é, todos é, eles. Ser os então nós... pioneiros do metal tem esse preço, né? Uma hora a gente começa a ficar velho e nosso cérebro começa a funcionar de uma que? forma diferente. Não significa que seja ruim. É apenas diferente. Entendi. Nós somos espécies de embaixadores do mundo. No faz mundo sentido, faz da sentido. vida. Mas é que você, é que você veio bonito, assim, com a roupa diferente. Essa do que... é a roupa de final de ano que eu visto sempre na Terra do metal. Sabe o Roberto Carlos? Ele me imita. Porque sempre temos o show de final de ano. Que passa nas televisões, de Metal Land. Mas que dia que vai passar esse podcast? Dia 28, dia 28 de, de, dezembro. de dezembro. 28 de dezembro. Tá perto do Réveillon, por isso ele tá... Exatamente. Junto com as festas de final de ano, shows do Roberto Carlos. É, tá mais ele perto do Natal do que do Réveillon, né? Podia ter vindo de vermelho também, né? Podia ter vindo de vermelho. É, e é. ficava meio a meio, né? Ô, Figo. Ah. Quer que a gente toque outra música? O ou que você acha? Cara, você me parece querer tocar outra música, assim. Quem sou ele eu para eu Não pedi música nenhuma. Você que <laughs> quer tocar... Deixei meu sapatinho na janela do quintal É a música de Natal que tem na Terra do Metal Eu tenho, Tem no mundo normal também isso daí Essa daí especificamente essa, essa música se chama Sapatinho de Metal Ah é? É Sapatinho de Metal De Metal Tá Não o meu, o Seja meu... rico ou seja pobre Meu disquinho sempre vem Tá. Como é que o Deus Metal? Não se esquece de ninguém, É isso. É uma bela música, uma bela canção, ainda mais na voz do senhor do, Doutor Doutor Neto. Do, do. Mas e a roupinha, cara? Porque cadê a, a, aquela aquela roupa bem apertada, preta e tudo mais? Tá com ele? É, hoje ele essa roupa não parece caber em você não, Metal Avenger. O peitinho tá saindo para é. fora. Esses decotes mostram a masculinidade do metal. Verdadeiros guerreiros do metal. Para ser um verdadeiro guerreiro do metal, tem que ter muita musicalidade, atitude e também tem que ter músculos. Tá. E tatuagens também, né? Tatuagens também. Tá. Eu tenho uma bela tatuagem aqui. O, o que é isso? É um porquinho um porquinho É. você junta os pontos dá um porquinho mostra que aquela Hello Kitty que você tem tatuado na, nas nádegas não tenho tem tá aí que você confundiu com essa pessoa aí que eu não tenho não eu só tenho o um porquinho então mostra tá aqui mostra a bunda aí pra gente não o porquinho mostra aí cara isso você aí é um, um, eu um... já vi você trocando de roupa vai dai tem uma Hello Kitty tatuada não na nadiga direita. Não, não tenho. Tem sim. Não tenho, rapaz. Ah. Eu não posso oh, mostrar isso aqui. Passa para, para crianças, passa para a família. O Metal vende é assim. Você, você me agracia, agraciaria com o prazer de, de ver toda a sua roupa e mostrar para as pessoas que estão assistindo como é a glória de um verdadeiro metaleiro? Você quer que eu desfile aonde? Eu quero apenas que. Eu acho que se você ficar em pé e dar uma voltinha, tá bom. Dá para ver aí. Vitão, tá uma bela roupa de metal Avenger? Não. Que isso? <laughs> tá bom? Agora sim, acho que tá bom. Eu já fui modelo. Eu tenho habilidade nesse sentido. Pô, pensei que você tivesse nascido apenas pro metal. Não, eu sou habilidoso em várias coisas, mas eu escolhi o metal como forma de vida. Mas em que momento da tua vida tu foi modelo, cara? Eu fui ao mesmo tempo que eu tava no auge da minha carreira, né? E foi uma forma de conseguir mais grupos, porque eu não estava contente com as grupos que eu tinha no mundo do rock. Então eu fui procurar a carreira de modelo para conseguir algumas grupos um pouco mais magras e biotipos diferentes. Entendi. Você concorda com. É que assim, ele falou que quando estava no auge do metal. Significa que não tá mais no auge do metal? Não. O metal atingiu seu apogeu no ano de 1985, o ano que eu nasci. É. Então, Será que tem pessoa. alguma coisa aí, meu 11? Provavelmente a culpa, se nasceu, é com já foi. Pode ter alguma coisa a ver. Então. Mas eu gosto de brincar, mas não. É, foram vários conglomerados empresariais que. Detrataram o metal e o metal seguiu uma linha de declínio. Mas estamos sempre lutando em prol do metal e agora, com essa nova turnê do Massacration, que iniciou-se no final do ano de 2022, vamos ressuscitar novamente o heavy metal, tal qual Lázaro foi ressuscitado por Jesus Cristo! Nós vamos ressuscitar o heavy metal! O Massacration! Lázaro, seus cachorros! Que? Tem alguma coisa de cachorro lá que eu vi uma vez? O cachorro é um bicho, um animal, oculto. Quando você olha para uma criança, por trás da imagem de uma criança, tem uma imagem oculta. É verdade. Que é a imagem de um cachorro. E esse cachorro, com essa imagem oculta da criança, ele faz. Oh! Entendi. Entendeu? Inclusive. Tem até uma música daquela banda oh. que chama Black Dog, né, cachorro preto. Que inclusive o vocalista parece um Bulldog velho. Depois de velho, é, é o, o Roberto Planta. Roberto Planta. Isso, Roberto, Planta. Roberto Planta. É e um assim, vegetal. E sobre mesmo. a nova turnê do, do Massacration, é... vai ter música nova também? Sempre. Sempre temos. Temos inclusive a música nova do momento agora. A música que a gente compôs para todos os fãs de heavy metal, que é a Metal Galera, né? Que é uma ode a todos os fãs de heavy metal e chama a galera do metal Para nos seguir, né? E engrossar o caldo de feijão e realmente tornar o heavy metal maravilhoso como é. Como é que foi pra... Cara, isso é legal, assim. É, é, Você como... Perdeu o gancho. Você não tá bom. Eu não você não vai falar, toquem a música a Metal Galera? Não, eu, eu ia fazer agora. É? Ah, ia Uma fazer bola. agora porque a gente falou. <laughs> não, você não ia falar. <laughs> não. Você tem que assistir mais que o, que Jô, cara. o Jô, o Soares. É um programa que passava antigamente tá, de entrevista. vou estudar. 11h30. Então toca um pouquinho de Metal Galera Pronto, agora pô. sim. Mas ele deu a bola, é o Maurício do Vôlei. Tá, quase você quase que um você mais perdeu mais mais o mais corte, mano. Quase você perdeu o corte da bola. Ainda bem que eu tenho o senhor Doutor Detonator aqui na mesa, que eu tô nervoso, cara. Eu sei, é normal! Tja! Tcha! Tja! Tja! Você que está do outro lado da telinha do computador! Ou da Smart TV! Ou no ouvindo! Você é o meu serviço de streaming preferido! Oça comigo agora! In the Battlefield of Life! Call the Brothers to the Fight! The dragon of university, certain nation, and the warriors full of pride, marching in metal god's light. Feel the power of the galation. When the blood is in your right. It's like dynamite! True warriors never cry, only when free willy fly! Metal! Galera! This is the battle of galera! Metal! Galera! This is the battle of the galera! Nossa, muito poderoso, muito forte, cara. Emocionante, palavras, inclusive. Por favor. Emocionante, inclusive. Obrigado. Parabéns, uma excelente composição. Você tá chorando, impressão minha? Cara, eu tô um pouco. Obrigado por esse momento. É... Quem compôs essa? Não é Sério? Eu compus a parte instrumental, mas a letra Detonator e os outros membros da banda compuseram. E uma galera. Então uma galera sim é importante uma galera ajudar a fazer metal galera uma música galera. Em homenagem aos brasileiros principalmente ao pessoal de Manaus que lá tem as, os galerosos os galeritos tem também as unidades né o galerito O um ah, é? galerito ah. é uma unidade a tá. galera é vários entendi e tem os galerosos que são as galeras fazendo galeiragens tá faz todo sentido como é que é assim nessa turnê que vocês vão que vocês iniciaram agora no final do ano e tal, é vocês vão ficar, imagino, muito mais tempo juntos, né? Como é que é, como é que é a relação entre todos os integrantes do Massacration, Cara, vocês são como irmãos? Vocês são como lobos numa alcateia? Como é que funciona? Cada um fica num hotel separado. É. É. A gente não gosta de ficar nem no mesmo hotel. A gente só se encontra mesmo na hora do show. Saímos do hotel 10 minutos antes, entramos no palco e tocamos. E depois cada um volta para o seu quarto. Depois vamos embora. Acabou o show, já vamos embora. Cada um tem a sua limousine. Cada um entra na sua limousine, vai embora para seu hotel. Mas faz é. de 30 anos que não nos falamos. Ah, é? É que interessante, porque eu achei que, que sei lá, comandar a Metal Land e. e... E definir os rumos do metal e tudo mais, isso aí dependesse de um pouco mais de diálogo entre os integrantes. Ah, isso é coisa do rock normal. É. Você vê o Keith Richards e o, o, o cantor lá, o Mick Jagger, não se falam há mais de 20 anos. Aquele... Nós estamos na frente, nós não nos falamos há mais de 30 anos. O Mick Jagger é aquele que parece um babuíno branco, é isso? Sim, senhor. Não, ah, não que... gosta muito uma... dele também? Eu conheço pouco. Conheço pouco? cara tu já ouviu falar num brasileiro é, que canta canta metal também bruno suter eu vou falar nesse cara bruno hum, não não, não faço ideia é, conheço, mesmo. é porque ele, ele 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 eu não sei eu pensei que é, vocês também que fosse inspiração para ele e tudo mais ele é <laughs> da mesma galera ali do Dance Music? Alguma coisa não, assim? ó, eu, eu vi cantando junto com o pessoal do Xamã Xamã? É, hum, o Alírio Neto. Também te conheço. Xamã pra mim, é negócio de religião. É, é que tem uma banda com o nome Xamã. Assim, eu vi o Bruno, ah. eu fui no show deles ah. e o Bruno ah. cantou também. É, inclusive, pô, eu imagino que Angra vocês já ouviram falar. Angra dos Angra dos cidade incrível! Muitas belezas naturais, não é? É eu aquela... tenho um iate que fica estacionado lá. De vez em quando eu vou até uma casa lá, muito Síguer. bonito. Que outras bandas de metal vocês já ouviram falar? Nenhuma, nenhuma que vale a pena falar. Porque é tudo, <laughs> todas as bandas são cópias do Massacration. Então, assim, Ixi, agora é uma não coisa que dá um pouco direito. de preguiça, Calma né? Aí. A gente cria, a gente cria coisas, né? Aí as pessoas copiam, né? Ah, não é bonito, não é. Então não... Tem uma que nós processamos uma vez, o Manuor. Ah, é? É. Essa eu lembro que nós processamos, eles tentaram copiar a gente. Nosso estilo de, de roupas e também algumas músicas nossas. Descaradamente, inclusive. Até mesmo toda a ideia de um homem forte, musculoso, com a espada, né? É, eu acho, achei isso. medíocre é? a forma como eles agiram. Mas é interessante, que. por que exatamente o Manowar, se todas as bandas de metal é, copiam o Massacration? Por que o Manowar incomodou tanto? Porque eles copiaram, além das melodias das nossas músicas, né? Eles, não, eles não, não simplesmente usaram como referência, eles plagiaram, essa que é a realidade. Entendi. Tem várias músicas disso, o Manowar, que são nossas. Que eles roubaram na cara dura. Sim. Por exemplo, Kings of Metal. Uma música é. que eles fazem é Massacration, Massacration, Living on the Road. A original é essa. Tá. É, porque vocês são os reis do metal, né? Sim. Kings e outra que metal. é Massacration Heavy Metal. É. Massacration, Massacration Days. Era uma outra música que eles plagiaram totalmente. Teve algumas também que... Um, Como é que uma, banda, uma banda de um babaca que é piloto de avião aí. Ele também andou copiando algumas coisas no Massacre. O Iron Maiden? Eu, eu acho que é essa aí. É que tem, tem um, um bicho assim... Sim, eu tenho provas. Parece que tem uma múmia, uma múmia, uma apodrecendo. múmia apodrecendo. Exatamente essa é a prova cabal. Ah. Eles lançaram um disco novo agora, Metal Avenger. Faz 30 anos que eu não olho no olho do Metal Avenger. Eu vou falar com ele isso. Tá. O, o, o Iron Maiden... Lançou uma música, ele nem olha na minha cara. Lançou a música, o um disco novo deles, hum. chama Jujutsu, sei lá o nome. O nome da música é Writing do All. The All, não sei o que. É uma plágio descarado de demônios. A música do disco novo. Ali! A música do disco novo do Iron Maiden é plágio do Massacration. Pode usar de. De Cuts? Vocês chamam de... You call it Cuts, é. cuts right? Uh -huh. yes. Saindo daqui, vamos falar com o nosso advogado. Vamos provar. Você, você lembra como é que toca o refrão da Mumi? É uma música terrível pra tocar no violão, o né? Só o refrão. Mas, tudo bem. Só o refrão. Vou então, o refrão provar. Vou Mas, provar. Tenho certeza que você consegue, Metal Avenger. Só o refrão. One, two, three, four. Da Mumi Want to do a bacana Como é que é, mesmo? Porque vim é de antes <laughs> Tá bom Me perdi É, ah, é essa beijo. É, é demônio então vamos lá, vou tocar um pedacinho Tá Now inside The pyramid of chaos.

Dá, mumi, what to do a bacana? Dá, mumi, is very sensual. Can't you see the writing on the wall? Can't you see the writing on the wall? Eles imitaram descaradamente. O nosso Descaradamente. Retrão. Eu já ouvi Imi... essa música. dele Ouviu? É. Eles imitaram e nós vamos. Escuta aqui. Listen to me, you're Mr. Rod Smallwood, manager from We are massacration, we are suing you for your just plagiation, massacration. Call your lawyers because we will call ours! Deixa eu dar um recadinho aí pra esse Iron Maiden. Tô olhando essa aqui. Iron Maiden! Go fuck yourself! Mm -hmm. We are gonna get you! On the punch! Mm -hmm. Motherfuckers! Mm -hmm. Não. Não? Não. Não pode xingar assim também. Porque aí eles vão processar a gente. Eu tava. Corta. <laughs> Ô, Metal Avenger, é, o que, que você achou do resultado da operação de castrate que o nosso senhor doutor Detonator fez aqui, cara? Será que não foi isso que te fez lembrar também daquela outra sua namorada? A voz é um pouco parecida também. É. É. Ah, que saudade dela. Faz quanto tempo, cara, que tu fez o. Que tu passou pelo procedimento castrato? Eu fiz essa cirurgia quando eu tinha 12 anos de idade. 12 anos de idade? 12 10. anos. Que ali você já. Foi ali que você se descobriu nove. metal. Foi eu isso? cheguei para o Deus Metal. E disse, quero cantar. Aí ele disse, com essa voz não vai dar não. Aí ele falou, você vai ter que passar por uma prova para mostrar que é devoto de mim. Então ele me deu uma faquinha de cortar pão e disse que eu tinha que cortar o meu pinto. Você mesmo fez então o um procedimento? Não foi um procedimento, foi um ritual. Para que eu me tornasse o maior vocalista de heavy metal do mundo. Entendi. Eu pensava que você cortaria o saco para ficar castrate, não o pinto. Pois é, é porque assim. Mas depois que te falaram, né? Eu o meu meio entendi errado. Porque o procedimento seria para cortar as bolas. Né? Porque na Idade Média, ah. as mulheres eram proibidas de cantar. Então, os meninos se sacrificavam em nome da música. Para cantar tons altos. Eram chamados os castrates. Deus Metal me explicou isso e, na hora de traduzir, eu entendi pinto em vez de, de bolas. Entendi. Em vez de cortar as bolas, eu cortei o pinto. E aí, hoje em dia, eu só tenho as bolas. Ué? Mas doeu tanto que isso. Né? Por isso que a minha voz tem um drive! Por causa da. Porque ainda tem as bolas e tal, aí ajuda no drive. Deve ser. Não, não é muito bonito esteticamente, mas... É... Era o que tinha pra hoje. Entendi. Que absurdo, cara. É. É, realmente é um, grande, é um grande sacrifício que tem que ser feito aí nesse sentido aí. E, bom, o que mais? Assim, que outras músicas... Assim, vocês me mostraram o metal, galera... E tem mais músicas novas para nessa próxima tour que vocês vão fazer? Terão. Provavelmente temos. Provavelmente? Provavelmente teremos. Com Pro... certeza teremos. Fazemos música mas como mas aí é provavelmente ou é com certeza, porque aqui eu não entendi ah, muito. Provavelmente bem. com certeza teremos. Ah, igual, fa fazemos música como fazemos cocô. É normal. É normal, natural. É não significa que a música é um, um cocô. Tem músicas que já acordam pronto, eu eu sonho com a música, no outro dia de manhã eu já pego a guitarra e gravo. Entendi. entendi. E, pô, vocês gostam de participar de. É que, assim, o último programa que. Não o último, mas o mais marcante programa de TV que eu vi Massacration participando foi o do Cláudio Ricardo. Vocês lembram desse? Um que tinha. É, tinha que desenhar umas paradas e vocês tinham que Sim. adivinhar, não sei o quê. Programa de auditório do Brasil, né? É, um programa de auditório, assim, de muito sucesso, inclusive. Eu gosto muito daquela foto do Cláudio Ricardo que ele tá assim. É a minha favorita. Eu até hoje, quando eu vou tirar as fotos, eu dou uma copiada Sim. e as pessoas não sabem de onde vem. Eu fico até um pouco chocado da é, falta de cultura. Né? É, mas o brasileiro, ele é assim, né? Principalmente quando renovam as gerações, é, parece que o, o, o povo vai emburrecendo, não é? Mas isso é, é, é coisas, são coisas da modernidade. Né? Infelizmente, não conhecer Cláudio Ricardo, o maior apresentador. De, de televisão de todos os tempos. Como, como não conhecem Cláudio Como não conhecem o Massacration? Eu chego até a rir de desespero. De tão ignorante. Eu, senti, eu senti falta é, da presença do Massacration no, no programa do Palhaço Gozo também. Vocês não participaram do Palhaço Gozo, participaram? O Palhaço Gozo tem uma temática mais infantil, que não cabe o Massacration. Mas não será banda. que não é interessante para educar as novas gerações também? Mostrar o metal para as crianças e tal, eu faço isso na minha casa. O heavy mas... metal não foi feito para educar, o heavy metal foi feito para transgredir as regras da sociedade. É, É. eu fiz um disco para criança. O metal vende faz muito tempo. Quando eu vou gente... conversar sobre isso, é. Mas como é que funciona, inclusive, esse lance de o metal? Já falou que ele tem uma banda solo. Como é que o Massacration lida com isso? O que o senhor doutor Detonator pensa de ter integrantes do Massacration que estão usando toda a glória alcançada pelo Massacration para criar projetos paralelos? A gente não se fala há 30 anos. Às vezes rola um, um desentendimento de. Eu nem sabia que ele tinha outra banda. Como é que é o nome da banda? Eu acabei de receber uma ligação de um, do meu empresário. É. Parece que nós vamos ter que trocar o nome da banda, porque o nome, de, nome dessa banda já existe. É. Boa saída! Era Metalion Era Metallion! Era Metalion Mas o nome já existe, vou ter que arranjar outro nome. Ah! Pois é, então, tá vendo? Acontece essas, essas lacunas de, de, de falas entre ah, uns e outros. Vamos botar o nome. <laughs> clichê como Cavernation? Porque não pode ser o próprio Metal Avenger? Você não é o líder da banda? Oh, é não. burro também, podia ter botado esse nome, Metal Avenger, o maior nome bom. É maior nome bom. É. é. É? Vou seguir o conselho de vocês. É que eu acho. É, talvez Metal Avenger seja o um nome, com todo respeito, ao senhor Dr. Detonator, mas eu acho que o Metal Avenger talvez seja o um nome mais metal de todo o Massacration. É a minha opinião, de fã apenas. Mas é. ele é o baixista da. Ele era o baixista da banda, agora se tornou guitarrista. Então, realmente, é um guerreiro. É um guerreiro do metal. metal é um Vingador, né? Que não é guerreiro, é Vingador. Ving... É verdade. A Você tá falando dos projetos solos. Eu tenho um projeto solo também, do Detonator, que faz música para crianças. É, teve o disco de Natal, que foi lançado agora também. Cuidado com o que você é. fala para as crianças, hein, cara? Você fala muita porcaria. Não, não. Tô totalmente equivocado. Totalmente equivocado. Mas, mas ele também canta em inglês, elas não entendem mesmo, tá tudo não, bem. Não, eu é, ali, criança é em português. Ainda bem, é. né? Ainda é português. Bem. Eu fiz uma versão do, do, do Baby Shark. Baby Shark em é. inglês. É, mas em português é Metal Tubarão. Nunca ouviu Metal Tubarão? É porque a gente não se fala, então eles não gostam das coisas... Como eu não gosto das coisas solo que ele faz eles também não gostam das coisas solos que eu faço não, É típico nunca de ouvi falar nunca vi nenhum típico cartaz de, de show né? Nem... eu acho que não deve ter feito muito sucesso é que eles ignoram mesmo eu também ignoro o que eles falam tá normal Pô, e assim é, vocês, é, o, o Cláudio Ricardo ele era um ele fazia parte de um outro programa é, bastante famoso também na época dele é, que era o Hermes e Renato é, que eu acho que talvez tenha sido quem projetou o Massacration no Brasil. No Brasil, exatamente. É, como, é que, como é que eles encontraram vocês? Como é que funcionou isso aí? Eles viviam lá enchendo o nosso saco, eles adoravam o som do Massacration e imploravam para que a gente participasse do programa deles às vezes, né? Até que um dia, de tanto encher o saco, eu falei: vamos lá, vamos participar dessa merda de programa. Vamos fazer a vontade deles. Quem sabe eles não param de importunar. Aí fomos, tocamos, foi Metal Massacre e Ataque, certo? Foi uma entrevista que, a que nossa fizemos primeira com primeira música. Essa é muito boa também, cara. Eu ficaria muito feliz de ouvir um pedacinho. Quer ouvir? Eu quero. Eu senti, eu senti que você estava com essa <laughs> essa vontade. Vamos lá. Oh, wow. Wow. Far away across the sea, from map to terra floor the way the destiny perhaps really so far -oh. away muito bom, muito bom, o senhor palmas, por favor. senhor doutor Detonator. Toda uma, vez que a gente tocar, por favor, batam palmas, viu? Tá. É, eu sempre uma coisa que me chama muita atenção na tua, no teu, na tua presença de palco e toda. Ele não está no palco, viu? Eu sei que não, é, mas quando ele eu está vi... no podcast. Podcast. Quando eu vejo, quando eu vejo ah, todo, entendi. quando eu vejo uma no palco. É, você jamais, assim, desculpa para mim, pelo contrário, eu provavelmente tô errado. É, mas assim, eu. Sim. Eu percebo a, a toda a imponência da pose. Talvez a pose mais icônica de Detonator, que seja aquelas pernas absolutamente separadas é enquanto canta. Depois que ele cortou o pênis. Melhorou bastante a abertura de pernas dele. É, porque. Né? Não, não tem mais nada segurando, né? É, porque o pênis, ele... Tem as bolas, né? E o pênis segura. O né? ruim é que os barros ficam bolas, balançando bolas. como se fosse uma sacola, assim, Mike. É que as bolas ficaram bem flexíveis agora, né? Tipo... Assim. Entendi. Entendi. E, pô, mas... Do, porque, qual foi a inspiração para aquela pose ali? É, o que que... O que que te levou a, a performar daquele jeito... Porque aquilo ali não é qualquer um consegue, Aí é difícil até de copiar. A resposta está na sua pergunta. Ah é. Para não poder, não poderem copiar. Simples assim. A dificuldade traz a excelência. Não é fácil fazer os meus high kicks, como também não é fácil fazer meus high notes. Assim como também não é nada fácil fazer meus high. High okay. Hai, É um jogador de São Paulo, hai. Entendi. Que, ele que jogava. Eu achei inclusive muito inteligente da parte dele fazer isso, né? É. Assim, ele Não é lá um flor que se cheire, mas quando ele faz coisas boas, eu tenho, não posso ser orgulhoso e deixar de elogiar, né? Foi uma grande ideia dele de abrir bastante as pernas durante os shows. Você costuma elogiar com frequência? Eu elogio em todos os shows. É, não é verdade? Eu mando muitas vezes o Rod de falar com ele. Eu não gosto de falar com ele diretamente. Eu recebo alguns elogios. Eu, eu não sabia que era que era nem dele. Aqueles bilhetes, você não sabia? Não, não, sabia, não. Esse cabelo me traz boas lembranças. Vem você de novo com essa história do, do cabelo. Não era eu, rapaz, acorda! Ah, que saudade dela. Que coisa! Tem um prendedor de cabelo aí, não? Você <laughs> que não. Ela gostava de usar o cabelo preso às vezes também. <laughs> Me fala uma coisa, Metal Avenger. Essa roupa que você usa, é... onde é que você comprou, cara? Se eu quiser comprar uma igual consigo? Não tem pro seu tamanho, que eu já vou avisando. Ah, é? Tá, vamos dizer que um amigo meu musculoso como Metal Avenger gostaria de comprar uma roupa dessa. Onde é que ele compra? Não, não compra. Essas roupas são feitas sob medida. É. Entendeu? Para os verdadeiros fãs de heavy metal. Quem que faz? A dona Nezinha Costureira. <laughs> Desculpe, foi a água. Ela mora lá perto de casa. Que é na terra do metal, imagino. Não, não, não. É, vocês não moram na terra do metal? Eu tenho várias casas. A gente tem várias casas pelo mundo. É? É. Qual que é a tua favorita? Favorita? É, é difícil, hein? Eu gosto muito da casa que eu tenho em Alei também gosto muito da casa que eu tenho em, no Colorado adoro a casa que eu tenho na França o castelo na Inglaterra também é bem confortável né Pô, vocês não mas tem... eu, tenho, eu gosto da casa que eu tenho na Bahia e eu tenho uma casa também no Rio de Janeiro numa é. ilha numa ilha é Paquetá adoro aquela casa entendi é lá que tem aquele rio que tem aqueles peixes que você gosta de comer não, Rio de Janeiro é uma cidade, não é um rio. É uma cidade. Não, burro. É o rio que tem perto da sua casa. É Paquetá, é uma ilha. Na ilha? É uma ilha. Ah. Então é por causa daqueles peixes lá, o mulato velho. É. A gente faz sushi de mulato velho. É um peixe muito saboroso. Verdade. Você pesquise aí, na internet. Ele tem um sabor especial, porque ele come muito a terra do fundo do mar, sabe? Ah, tá. Ele gosta de regiões assim, melamacentas. Sushi de mulato velho. Parece uma delícia, né? É, é bom. Eu imaginei que você fosse falar alguma casa é, nas regiões, sei lá, Alemanha. É... Eu também tenho, você não me deixou, você me interrompeu. Não, não te interrompi, não. Você, tava, você parou na, na empaquetar. Na verdade, fui eu que interrompi. É. O senhor doutor Detonator tem todo o direito de interromper mesmo, né? Eu gosto de uma casa que tem Swahrler. É, ali perto do... Saúde. Da Suécia. Ah, é, Svahrer. Svarla! Tá. É porque ali é onde eu imagino que a influência do massacreion seja mais forte, porque muitas bandas de metal saindo mais daquela região ali, né? Sim, é a influência dos vikings, né? Inclusive essa espada aqui me lembra muito a minha família. É. Por isso que eu gosto, porque lembra muitos meus pais e avós que eram vikings. Eram vikings. Deus o tenha. Morreram... Não, Odin, Odin. Em batalha. Que Odin o tenha, porra! É, porra. É Deus, não é Odin. Olodin? Foram, foram levados pelas Valkyrias para o Valhalla, entendeu? Ah, Porque sim. Se, se eles tivessem morrido mortes que não são é, dignas de honra, eles teriam ido para Helheim, como vocês bem sabem. Obviamente. É? Obviamente. Claro. Não é metal vendido. É claro, eu gostei. De, você tem cultura, rapaz. Muito, muito legal da sua parte. É porque eu sou um grande fã de Massacration, então eu, eu preciso entender eu pelo menos um, pe, um pedacinho. Não, agora eu, eu gostei, Vigor. Você é um bom apresentador de podcast. Tá. Gostou? Gostei. Tá. Parabéns. Essa espada aqui, então, quer dizer que lembra o teu... nome? É Vigor, o seu nome, né? É. Eu tava pensando em mudar permanentemente pra presuntator. Presuntor. Presuntor. É um Presuntor. bom nome. É poderoso. Presuntor. Vai, vai a sua carreira vai alavancar depois disso. Será que eu poderia ser um Road do Massacration com o nome de Presuntor? Com certeza. É? Com esse nome, sim. Talvez. Hum, assistente de Road, né? Tá. Pra pegar nas minhas guitarras aí. Direto, não. né? Melhor melhor cabo mesmo. É, tem que ter alguma certa experiência assim. Caralho, de, que de, que pelo é um menos 10 anos. de Road. Seguro cabo. Toma esporro do Hold. Pluga, o cabo, Pluga na guitarra, o cabo na guitarra. Traz as cordas na mão e entrega para o Hold, para o Hold trocar as cordas, entendeu? Entendi. Liga equipe... o amplificador na tomada quando o Hold pede, é claro. Porque não tem Hã? uma mensagem direta do integrante da banda com o assistente do Hold. Você tem que falar com, as, com o Hold para o Hold falar com você. Tá. Entendeu? Assim como, como eu não falo com o Metal Avenger, eu peço para você falar com ele. É, nós eu te... não falamos. Eu entendo como, então, no caso do Massacration, o papel do Road é um papel de muita confiança, né? Porque ele tem que carregar mensagens entre vocês e cuidar para que essas mensagens não se tornem públicas. Porque é, eu imagino que até conversas privadas entre a banda é, passe pelos Roads, então. Mas vocês você... controlam isso? Se você for parar para ver a história do heavy metal e da música rock, ah. Leme que o Mister do Motorhead, grande amigo, saudoso. Saudoso, ele era road do Jimi Hendrix. Ele só se tornou quem era porque ele era road do Jimi Hendrix. Então é uma realmente é uma profissão muito promissora. Quem foram, quem foram os principais roads do Massacration que acabaram Teve algum que acabou se destacando na música também. Claro, de um num, num patamar abaixo, mas se destacando entre os mortais, assim, a, a, algum road de vocês saiu e fez sucesso e tal. o Tony Iommi, do Black Sabbath. O pessoal fala a história lá que ele perdeu os dedos por causa de um touro que ele. Ah, mentira! Foi Metal Avenger, que como com uma espada parecida com essa, ele colocou porque ele era canhoto! O Tony Iommi é era canhoto! Ele colocou as cordas, canhoto na guitarra de Metal Avenger. Metal Avenger como punição pegou a espada e cortou os dedinhos dele. Mas para ele foi bom porque desse dia em diante ele ficou desempregado e montou a banda dele que acho que é, é Black o Black Black Sapat, Sapat? É, Sapato preto, Black Sapat. Ah, entendi. Já já, ouvi, vocês já ouviram, vocês já ouviram falar Black Sapat. É, Isso ouvi falar fez. porque... Porque esse cara o... trabalhou com você. É, seja. ele me contou. Ele falou, agora você me demitiu, mas... Obrigado, né? Porque eu tô com uma nova banda agora e... Se você puder ouvir, me deu até... Ó! Oh. Chegou uma correspondência lá com um disco, mas eu nunca ouvi. E outro hold também que foi muito importante é um tal de... Kirk Hammett. Que até imitava o... Roubou o sobrenome... Não, ele era um, tão fã que ele imitava o nome do Blond Hammond. Blond Hammond. Exatamente. E pegou sobre o sobrenome de tão fã que era. A gente não processou por pena. Entendi. E, assim, já... É já, que eu conversei com dois outros caras, assim, que entre o, o, os mortais e tal, eles fazem um certo sucesso pela habilidade e tal, e eles me confidenciaram que também já foram Road do Massacration. O, eu queria confirmar se é verdade isso, se eles usam isso apenas para para se autopromover. É, dois caras que são Steve Vai e Ingo Malmström. Eles fizeram parte mesmo do Massacration? Assim, ah, claro, como, parte, Rhodes. Não, como, como Rhodes. Como é. Rhodes. Uma vez só, que o nosso Rhodes estava com uma diarreia, e o Steve Vai foi no lugar, mas fez uma bosta de trabalho, né? Não, esse foi o Ingui Que tá. faz só faz bosta. É, um, acho que foi o Gilmour que fez a maior merda aí, é. pra, e deixou a guitarra um pouco desafinada, entendeu? Entendi. E aí eu tive que afinar durante, enquanto estava tocando, uma palhetada rápida, tive que afinar a guitarra ao mesmo tempo, assim. O Steve Vai que foi engraçado, quando ele foi fazer o teste para ser hold no Massacration. Ele ah. chegou para o Metal Avenger e falou, o Metal Avenger falou, qual o seu nome? Ele disse, Steve Vai. Ele falou, então vai. E aí mandou embora já. É. Nem chegou a fazer nada né é, só Foi uma foi. piadinha. Entendi. Foi o emprego só mais foi. rápido que ele já teve. Entendi, ele só foi. É, ele estudou a vida inteira para ser nosso hold, mas eu, preferimos fazer uma piada. Eu né? falei, vai, vai, então vai, vai, vai. Vai pra puta que pariu. <risos> Mandei. <risos> uh... Gostei. É. E assim, vocês citaram rapidamente é, o Blonde Hammett, que saiu da banda. Sim. É... Blonde Hammett está com Deus metal. Está com Deus metal. Sim. Tá. Em toda a sua glória e todo o seu apogeu. E agora tem o Redhead. Redhead o Hemet. é o que mesmo? Hammett. Hammett, que é o irmão do Blonde Hammett. É o irmão Hemet. do Blonde Hammett. Então, Redhead Hammett. Caraca, é até é difícil. Porque ele é porque ele é, ele é cabelo vermelho. Faz Redhead, sentido. Redhead. Blonde Hammett era louro. E Redhead Hemet como ele tem o cabelo avermelhado. Redhead Hammett. Como é que vocês receberam? Como é que o Massacration recebeu Redhead Hammett? Como é que foi para vocês, depois de tantos anos, é, incluir um novo integrante? Foi bom, porque ele tem mania de limpeza. Ah, é? É. Ele fica limpando o camarim, o palco. A guitarra dele é um formato de vassoura. Ele muitas vezes esquece de fazer o show, chegar na última música, porque ele fica limpando com compulsão por limpeza. Mas então, como pode isso ser bom? Se ele, se ele dá mole no show... Muito bom, né? Foi bom porque o Blond Hammond queria receber os direitos autorais das músicas e a gente entrou em atrito com ele. Aí ele falou: "Então tá bom. Então coloca o meu irmão lá no lugar". Aí a gente falou: ah, tudo bem. E ele ainda trabalha para nós". Porque okay. ele fica limpando. É. é. Economiza, né? Não precisa comprar, não precisa pagar diarista, por exemplo. É porque já tem dois guitarristas. Já tem o Redmaster e o Metal Avenger ter é mais um fazer igual outras bandas tem três para quê ele fica limpando o camarim fica varrendo tem umas bandas de tem uma banda específica de, me, de menos expressão que, que usa realmente três guitarristas né que é aquele tal de Iron Iron Kia. Iron Maiden. Iron Maiden. É. Yeah. É o do, do piloto ah, lá. Ah, sim. É, que é que desgraçados em de copiar a gente. Isso, que se copiar. Listen to me, Mr. Rodsmoat. I'm talking to you right now. You've made a song called "Riding on the Wall" that is totally plagiarated, of massacre. the Mummy. Our lawyers will talk to you sooner or later. You got play! Listen, Bruce. I'm gonna get you on on your airplane and smash your fucking face. Não, uma ameaça de bater. Eles podem processar a gente. Não tem colhões para isso. Tem sim. É engra... é, é, é... Corta. É interessante que quando quando Metal Avenger se move, faz um barulhinho de couro, né? Interessante. É. Isso é importante, todos. todos Ele parece um sofá verdadeiros... vivo. <laughs> parece um sofá vivo, você. Inclusive depois da, da, da gravação eu, eu as pessoas podem brincar, sentar é, nele. Bem, pode brincar. Isso é diverte o podcast, né? Fazer um teste. <laughs> Legal, Teste legal. Do sofá? Do Eu sofá. gostei desse, desse Vigor ele é, ele é muito engraçado. Presunto, a partir é presunto. de hoje. Presunto. presunto. Eu gostei presunto. de você, presunto. Obrigado, obrigado, obrigado. Você é... tem cheiro de presunto mesmo. Tu me cheirou? Eu tô sentindo aqui. É. Eu acho que esse cheiro, na verdade, vem do, do teu cabelo. O Metal Avenger tem. É verdade. Pro... É verdade. <laughs> ele tem certos problemas. É verdade. Com o cabelo dele. Não Acho dá barata, preciso não lavar, Preciso. É não o shampoo bar... que eu tô usando, o shampoo não é muito bom. É que lavar o cabelo não é muito metal, é. Ah, você está falando, Nós temos cabeleireiros é? contratados para isso. Isso foi uma coisa muito anos 80. Antigamente era um sinônimo de poder. Tem uma história até com uma banda brasileira hum. chamada Tumba. É, o caixão. É, sepultura. E sepultura, sepultura, exatamente. É o nome em português, acho que é. é Sepultura. E essa banda, ela até te, tem uma lenda que eles fizeram uma espécie de competição com uma banda que eles estavam excursionando. De qual banda ficaria mais tempo sem tomar banho? Parece cantar é um de Sodom, né? So, isso, Sodom. Soda. Sodom. Soda, soda limonada. E aí eles ficaram nessa briga e no final eu lembro que o acho que o pessoal do sepultura ganhou nossa ficou acho que três ou quatro semanas sem tomar banho é o Max Caganeira ele cagou na calça e continuou viajando com, com a banda então Max Caganeira é, é esse nome dele me lembra música me lembra muito uma música do Coração Melão cara uma, um grande sucesso dele chamado Pira Pira Pirô. você por que você não chama logo o Coração Melão para ser entrevistado aqui? Deixa ele falar. Não, é dele. Porque eu sou... eu tinha gostado de você, presunto. São mas bons. é que eu, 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 eu gosto mais do Massacration, entendeu? A gente até poderia confessar ah. uma coisa. Acho que Metal Vanger não vai gostar do que eu vou falar, mas eu vou confessar. Nos bastidores, alguns anos atrás, nós fizemos uma versão. De uma música desse pessoal de Salvador, em uma viagem que fizemos para o Brasil, que aconteceu umas. Co... Aconteceram umas. Admita, vai. Admita que teve aquele negócio lá com os. Você vamos gostou, lá. curtiu fazer Metal Avenger? Vamos lá, vamos... Eu fiz a contragosto, porque todos da banda resolveram fazer e eu fui um voto vencido. Vamos lá, vamos tocar um pedacinho da música deles lá, que nem a gente fez. Vamos vai lá. Vou chegar cara. pra você também aí, Metal Avenger, fica tranquilo. Se vai, dar, vai rolar um hamburguete desse se vai a gente rolar. fizer a versão. Vai, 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 vai. Vamos tocar aí, cara. O que, que você quer ouvir? Aquela música lá deles. A gente fez aquela versão, o heavy metal. Do Coração Melão? É. é. Ah, entendi, entendi. É, poxa. Não tinha entendido. Ficou legal! Que legal, isso mostra como o Massacration é um grupo magnânimo pode que ver. abre espaço para outros estilos musicais que tem pena. Mas depois eu posso comer um hambúrguer musicais. se eu fizer isso? Pode, pode, pode. Então tá, vamos lá. Mais Agora metal, mais metal. Tcha! Pira, pira, pirou, pirou o sobrou Pira, pira, pirou, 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 pirou Pira, pira, pirou, pirou e o sol, todo o sol, lá Chegou o e me disse que tirou Ele tirou a camisa, ele tirou o calção A na lenha e cagou no chão Caga, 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 caga Em Salvador. Esse parece ser exaustivo mesmo cantar essa daí, né? É por causa do sol de Salvador. Ah, o sol de Salvador atrapalha o um pouco. O sol de Salvador, ele é extenuante. O sol de Salvador, ele queima as suas gargantas, suas cordas vocais. É um lugar paradisíaco, porém arriscado... Para você cantar o heavy metal na transposição do Axe Music. Axe Music. Axe Music. Que ah. se escreve A-X-E. Axe Music. Uh -huh. Por isso que nós gostamos tanto da música da região Nordeste. Porque o nome é Axe Machado. Music. Machado em inglês. Por isso que nós gostamos e apreciamos a música do Nordeste brasileiro. Axe Music. Como é que como é que como é que o senhor doutor Detonator cuida da voz? Não, eu cortei o pinto, então tá bom. E tá bom, não sabe. É, aí agora agora beber gelado, fumar, isso aí nada atrapalha mais, já era. Não, foi não. o preço que você pagou, foi cortar o pinto. Tá bom já, né? Parece um preço bem alto. É, Tá, <laughs> Interessante. Já, tá bom. O que tu lembra a primeira? O senhor doutor Detonator lembra a primeira música que cantou? Sim. E qual foi? Posso? Por favor. Quer o violão? Não. No choro de bebê, você já estava cantando e, e produzindo metal? Foi a primeira música que eu cantei. Uma bela, uma bela canção. Canção de Janis Joplin chamada Cry Baby. Tá. É isso. Se eu já tivesse nascido, teria tocado uma guitarra, quanto ele. É porque eu, eu nasci tava. com o dom, já nasci cantando. Né? Quero eu, ver de novo. O que, que você quis dizer com isso? Que o Metal Avenger já não nasceu com o dom de tocar? Ele não nasceu com a guitarra tocando. Bom, ele tem um ponto. É, você acha que a guitarra ia sair por onde? O tá que você quer? Tá falando da minha mãe aí? O que, que é isso? É, você ofendeu ele, cara. Desculpa. Não, eu imaginei que você tivesse nascido, e encontrado a guitarra já na sala de parto. E saído tocando ali, era o que eu imaginava. Pensou ah, errado. Ia ser um fenômeno. Quando você ia ver um bebê pegando uma guitarra e tocando, é louco. Os dedos são muito pequenos, né? A mão é muito curta. Hum, né? Não dá. Não, tem, não existe isso. É, não, fui leigo agora. Foi, foi meio burro, inclusive. não Aí você vai nascer já com uma É louco. É louco. <laughs> o, o Metal Avenger, você lembra a primeira música que você tocou? Lembro. Qual que era? Atirei o Paulo Gato, versão heavy metal. Inclusive, é. tem uma música do Massacration, que é a própria Metal Milkshake, que é o solo, uma homenagem que a gente já fez pela primeira música tocada por Metal Vendor. Eu pediria pra você tocar um pedacinho, mas eu acho que agora você já tá com a mão um pouco engordurada, né? Eu toco assim mesmo. Tá. Só o solo. Vamos lá. Nossa, inacreditável, a habilidade é realmente algo impressionante. Inclusive se tornou um grande música do folclore popular mundial. Depois, é claro, Depois que Metal é... Avenger compôs Sim. Atirei o pau no gato. Sim. Cara, inacreditável o que que o que que assim, as pessoas que criaram que, que os criaram enquanto, enquanto crianças e tal, como é que como é que foi para elas ver essa transformação? de vocês em seres tão místicos do metal. Na verdade, eu sou a reencarnação de Mozart. Ah é? É, Wolfgang. Amadeus Mozart, que com sete anos de idade já eu já eu né no caso sete anos de idade eu já tocava uma música músicas no piano, já fazia concertos com sete anos de idade. Então o teu primeiro instrumento foi o piano, na verdade. Muito interessante. Por que você nunca pensou nisso? Não, em mas isso na vida passada. Ah, na vida. Na vida passada. Tá. Nessa vida atualizou e já tava na guitarra elétrica. A guitarra é apenas um dos instrumentos, né? O que eu mais gosto, né? Mas eu toco violão, toco baixo, toco piano, toco bateria, toco cravo, toco harpa. E punheta também. Só pra mim. Tá. Eu não. O teu instrumento é único e exclusivamente a voz. É porque eu cortei o pinto. É, né? Acho que. Cortou o pinto, malandro. acho que isso daí é. É, poderia ficar assim. Mas ele balança o saco muito bem. É. É, é. Tu já viu? Ele faz, às vezes. Às vezes ele balança um pouco, mas. Mas naquela posição das pernas bem abertas, assim, ele faz, tem um movimento para balançar e o ele saco. dá Ele faz assim com a mão, dá uma. Como se fosse um badalo de sino. É uma dedilhada. Seria incrível se produzisse som com o teu badalo de sino, né? Pode produzir. Ah, Nós que não gravamos sim. uma música, né? É? Não lembra? Não. Você foi pro estúdio, ficou pelado no estúdio? Você não lembra? Foi em 77. Não. Lembro, não, não. não. Eu? Está no nosso quarto disco. Não, tá não. Isso é interessante sobre é, os discos do Massacration. Qual, qual é o número assim, da, da, de todos os vídeos que vocês fizeram desde que o Massacration surgiu? É, o primeiro que vem para o Brasil é ali em 2000 e pouco, né? 2005. Cinco. Cinco, Gates né? of Metal Fried Chicken of Death. Que é um nome incrível, inclusive. Portões do Inferno do Frango Frito da Morte. Não tem como ser mais metal do que isso. Não, não tem. É, mas esse é qual o disco da carreira do Massacration? Porque no Brasil, pelo menos, é ali que começa, né? Mas na carreira de vocês, quais são. Quantos existiram antes desse? 233. Tu lembra o nome de um deles? Sim. Então fala aí. Massacration. Tá, tá bom, de outro então. Massacration. Dois. Dois. E aí, foi assim. Até o Massacration 232. Tá. Porque o, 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 o disco de número 233 é o. Gates of Metal Fried Chicken of Death. O primeiro lançado no Brasil. Mas tá. ele não tá contando com as coletâneas, né? Que nesse meio tempo saíram muitos coletâneos. Foi uma boa saída. Que tem. <laughs> The Talents of Massacration. Uma das Como é, é o Do disco. The Talents of Massacration. É, tu não lembra desse? Dois do anos depois saiu, saiu outra coletânea que chama The Ability <laughs> of Majestic Massacration. Sim. E quatro anos depois também saiu outro disco. É The Genius of Massacration. Que tá. trouxe os maiores sucessos do Massacration. É, sim. Né? Que são muitos. Que são muitos, né? E as pessoas. Tu consegue lembrar do nome de uma? Uma música? É. Que tava nesses discos mais antigos: Masters of Metal. <laughs> é, Masters of Metal. Essa é boa mesmo. Tá só aí, no pé para pra tocar. Já ouviu Masters of Metal? <laughs> Deixa eu ouvir um pouquinho de Masters of Metal. E você faz só aquela parte do seu vocal? Só tá vou. <laughs> Masters of Metal, Monsters Masters of Master Metal, and right of Masters of Metal, metal. <laughs> Nossa, inacreditável, cara. Fico cozinho palmas. Obrigado. Nossa, assim, a naturalidade que vocês tocam essas músicas assim, parece que ela, essa, inclusive, parece que ela foi inventada agora. É, é, é uma naturalidade, naturalidade é, é inacreditável. Essa creche a é uma banda natural, porque a gente vê muitas bandas entrando em estúdios e ficando horas e horas. O Metallica, essas bandas ficam dois anos para gravar um disco. E a memória que vocês têm também? A música quando é genial, ela parece que, que é inédita. Ela sempre parece que é inédita. Ela é atemporal, é por isso. Exatamente. Entendeu? Entendi, entendi. Cara. Se eu comer essas batatas, vai fazer barulho e vai atrapalhar o podcast? Ah. Uh, talvez. Deixa eu ver. Isso me, deu, isso me deu ideia para uma música, Metal Avenger. É. Como é, é, como é que é essa ideia? Metal Crocant. Caraca! É um oh? bom nome. Metal Met, Croquant. Cro oh, Croquancy of Metal. Bom, eu imagino que com a habilidade que vocês têm de fazer uma música do nada, eu aposto que o Metal Avenger já tem na cabeça a melodia de Metal Croquant. E o Detonator, eu acho que também já pensou numa letra, né? Nós <laughs> é, fazemos músicas assim. <laughs> Taritos We got the power of the Crocancy Crocancy of metal Crocancy of metal Metal Crocot Taritos Taritos

Vamos. Inclusive, a música já está patrocinada. Vamos registrar agora, antes que seja tarde, que alguém copie. E Doritos, Helma Chips. Já patrocinamos. a música. Já estão patrocinando essa música. Inacreditável, sim, a velocidade como as coisas acontecem para vocês. E o contrato deve estar chegando em breve já. É fluido, é flow. vocês acabaram de falar da música e já está até patrocinada Incrível, parabéns pelo sucesso de vocês de verdade. É assim que a gente faz. Obrigado. <laughs> e muito obrigado, Detonator. Metal Avenger, por virem aqui trocar essa ideia comigo. Eu sou um grande fã do gênero metal, portanto, eu sou um grande fã de Massacration. Eu acho que é impossível gostar de metal e não gostar de Massacration, porque é, como se, é uma coisa só. Nada... Pelo menos é como eu enxergo. Não. Você está errado. Ah, então ilumine. Nada na vida é impossível. Algumas coisas podem ser improváveis mas parando para pensar realmente é impossível é impossível é impossível é impossível não gostar de heavy metal e não gostar de massacre é impossível você quebrou uma, uma coisa que é do universo é impossível metal e gostar, Massacration. Não, é, é impossível não gostar de massacre parabéns nossa aqui para um final de Podcast, você enrolou pra caramba e não disse nada. Né? É o ato da prolixia. Você fala, fala, fala. Uma, fala, uma fala, mensagem fala, terrível. Tal qual, tal qual a política. Você fala, fala, fala. E não entende nada. O importante é falar, né? Falar até papagaio fala. Por é, isso vamos encerrar é, o metal programa. Metal Papagalli, por exemplo. Né? Ivo vou Viu? Eu fudei, né? Vou tocar a introdução, tá? Na tonalidade certa. Nessa tonalidade não é cantada desde 2005. Vamos! Comigo! Nos! Ele é um papagaio que veio do inferno! Ele só quer duas coisas. Matar E biscoito Trash. Todos os outros Matando palminhas sa, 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 sa. I mean, a ball, coming from hell he's in a way, where you go He likes to play, he likes to milk, he likes to fight, he likes to kill. I'm <laughs> in a ball, that can coming from hell. He's in a way, he's running wall <laughs> He can't in his revolt. He <laughs> like me, I it all. <laughs> the devil told. <Lord> all <laughs> Lord, the <of all. laughs> Lord, <of all. laughs> Lord, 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 can Lord, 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 Presunto! Moro! Força! Doro quer biscoito! Quer biscoito! Olha só! <laughs> Muito bom, menino! Muito, Muito bom, bom, cara! Eu sou um grande Presunto fora. você está convidado pra cantar no nosso show um dia. Tá, puta, vai ser uma puta honra estar próximo de Massacration! É. Performando, realmente deve ser uma experiência transcendental. Obrigado. E, e obrigado mesmo por virem aqui hoje. E assim, eu não sei se Massacration usa redes sociais. Como é que é, sei lá, o Instagram do Detonator? É, nós somos meio avessos a essas coisas, mas. Mas a banda tentando. tem, o nosso agente cuida de tudo. É. Vai lá no Google. É Google que fala. É, é Google que fala. Qual, Google. qual é o Instagram do Massacration? Massacration. Não sei. Massacrescia oficial, burro. Massacrescia oficial, burro? Não, sem o burro. Massacrescia oficial. Massacrescia oficial. Sem o burro. Sem o burro. <laughs> sem o burro. Tá. Então, ó, Sim. vai estar tá aqui no, no comentário fixado, tá bom? É, é o Massacrescia oficial, se estiver só ouvindo. Só entrar lá no Instagram ah. ou sei lá onde. Vai no Google, Massacrescia Oficial. Você encontra as redes sociais, se você estiver aqui no, assistindo o vídeo, tem o link aqui para você só clicar. Tá bom? E já em janeiro já vão ter as primeiras datas Sim, da primeira okay. perna da turnê 2023. Dia 7 tem um show, de... né? Tem show, em um Paraná. monte de dias. Onde? Em Paraná. Vai ter também em Fortaleza, em janeiro. Dia 29. É? Tá bom de data, é, tem... Tá por dentro. É. é. Eu não sei. Mas tem eu imaginando que a agenda tá lá no Instagram. Lá no tal. Instagram do Massacration, oficial burro, tem agenda. <laughs> e o resto a gente não vai falar porque eu acredito que não tenha tempo ainda no programa suficiente para a gente falar. Porque é muito show, né? São muitos. Muito show. E também não tem memória de computador, né? Tá. Então, bom, entra lá no Instagram de, do, do Massacration e fica por dentro de onde vai acontecer os próximos shows aí. O que for rolar em São Paulo, eu quero ir, inclusive. Espero que não seja está convidado? está No período que eu, que eu esteja aqui. Se rolar, eu, eu vou. É... E é isso. Obrigado a todo mundo aí que assistiu. Não esquece de se inscrever, dar o like. Segue o Massacration, tá aqui no comentário fixado. Segue a gente do Flow também, tá aqui no, na descrição. E entra no Discord, se eu não falar para entrar no Discord, eu me bate. Tá bom? E é isso, a gente se vê algum outro dia aí, tá bom? Eu não sei, porque isso aqui tá sendo Feliz ano novo, todo mundo. Happy New Year. We wish you a merry metal, we wish you a merry metal, we wish you a merry metal, and a happy new year. Mas aí, Happy New Year não é ano novo, não, é ouvido, Happy New Year. Feliz ouvido, Happy New Ouvido. Um ouvido tá? novo, de qualquer forma. É. Eles estão ouvindo, porque o jeito que serve de ouvir metal é no talo, alto isso, pra cacete. Então isso. aí, fode um pouco o ouvido, e é. Tomara que tenha, as pessoas estão tá, ouvindo. Vou pegar novo. o coisa e Isso, beleza. Tchau.